Olá, eu sou o Carlos e sou CEO da Smart Data BI, empresa especializada no desenvolvimento personalizado de BI, sistemas e automatização de processos. E hoje venho aqui para falar um pouco sobre o retrabalho, explicar um pouco os impactos, causas e, acima de tudo, como reduzir esse mal dentro da sua empresa. Hoje em dia, com um mercado tão competitivo e com pouquíssimo espaço para aumentar margem, as pequenas coisas elas têm feito grande diferença nos resultados das pequenas e médias empresas. E um fator relevante para o sucesso de qualquer organização é a eficiência em seus processos. Pensando nisso, evitar retrabalho deve ser uma prioridade para gestor de qualquer empresa. Então, o primeiro passo é a gente entender o que é o retrabalho. De maneira bem resumida e bem direta, retrabalho ele ocorre quando a entrega não atendeu a expectativa, seja da empresa ou seja do cliente final, ou ainda quando não teve o seu objetivo final alcançado, precisando com isso refazer a tarefa. Os impactos causados pelo retrabalho eles podem ser os mais variados, né? Por exemplo, a insatisfação dos clientes é um dos principais problemas ocasionados pelo retrabalho. Quando o retrabalho acontece nesse nível, além de gerar uma insatisfação do cliente por demorar mais para que ele receba o serviço ou produto conforme o esperado, pode também gerar uma certa desconfiança sobre a capacidade da empresa de executar da forma correta o que foi contratado. Outro impacto é a questão dos custos adicionais. Atualmente, para conseguir ter alguma margem, é necessário que a empresa consiga ter uma equipe enxuta e capaz de desempenhar com qualidade as atividades designadas. Então, quando a gente tem uma situação de retrabalho, o tempo dessa equipe acaba sendo destinado a refazer uma tarefa que, em tese, poderia ser evitado, consumindo tempo desnecessário que, certamente, dependendo da frequência e volume de retrabalho, isso vai exigir um aumento de equipe, ou seja, acarretando em custos adicionais. Outro fator também que é um impacto negativo do retrabalho é justamente o estresse da própria equipe, né? Porque na grande maioria as pessoas não gostam do sentimento de que investiu o seu tempo em algo que não agregou valor e que precisará ser refeito, né? Então, após entender esses impactos negativos, agora a gente vai falar um pouco como evitar os retrabalhos dentro da sua organização. Para isso eu trago as seguintes dicas. Primeiramente, analise os processos relevantes da organização. Conheça os seus processos e foque nas etapas críticas, as que têm maior chance de gerar retrabalho ou insatisfação por parte do seu cliente. Para isso, existem diversas formas de desenhar esse processo, como o fluxograma, por exemplo. Eu realmente recomendo conhecimento, mesmo que básico, em BPM, né, que é Business Process Management, uma disciplina para gestão de processos de negócio. Esse conhecimento pode ajudar não só na redução de retrabalho, mas também uma melhoria geral da performance em todas as atividades da empresa. Outra dica é monitorar os indicadores dos processos. Na administração é comum ouvirmos a frase "não se pode melhorar o que não se pode medir". Então acompanhar os indicadores de perto vai trazer a clareza sobre a performance e também se as medidas corretivas que foram tomadas elas estão gerando os resultados esperados. Outra dica muito importante é que utilize, né, softwares para gerenciar o seu fluxo de trabalho. Hoje em dia existem centenas de ferramentas disponíveis para gestão de tarefas, rotinas, processos e elas estão disponíveis para as empresas de todos os tamanhos. Em uma busca rápida pela internet você vai conseguir se deparar com muitas dessas opções. Aí basta encontrar a que melhor vai de encontro com o seu modelo de negócio, com a maturidade dos seus processos e o time da sua equipe e organização. Outra dica muito importante também é buscar automatizar processos repetitivos. Nesse sentido, atualmente existem soluções de RPA, né, que é sigla para Robotic Process Automation, que significa automações de processos através da utilização de robôs. Isso nada mais é do que uma aplicação desenvolvida para realizar de maneira autônoma determinadas atividades, como, por exemplo, baixar diariamente um arquivo, transpor dados para uma planilha ou ainda enviar um e-mail com um arquivo padrão.
Outra alternativa também, né, de automação é, por exemplo, a automação de processos. O intuito da solução de BI, né, onde você não precisa gastar tempo na geração de relatórios e consegue fazer isso de uma maneira totalmente automatizada. E quando a gente fala em automação, a gente reduz praticamente a zero a chance de erros, pois uma vez que as regras foram formatadas, a máquina ela simplesmente vai reproduzir aquilo de uma maneira repetitiva. Então espero que tenham gostado dessas dicas e até a próxima!